nos alerta, uma mulher que merece viver e amar qualquer do planeta. Maria, Maria, sol é a cor, eu sou cor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Gente que ri quando deve chorar e não vive, apenas aguenta, mas é preciso.